semana. Convidei meu companheiro pra ir pescar na lagoa. Levei uma rede de lã. Ai, ai, fomos pescar de canoa. Minha gente do Brasil, são 21 horas e 59 minutos do Rio de Cabo. Você de lá, quero mandar uma saudação lá para o meu querido amigo lá em Porto Nacional, no Tocantins, né? É o professor Núbio, tá nos ouvindo. Alô, professor, como vai o senhor? Tudo tranquilo? Um abraço grande, viu? É o Núbio na cidade de Porto Nacional, no Tocantins. É a capital da cultura. Ele está na Praça do Centenário, formando um sorvetinho lá na companhia de professora Francisca. Meu amigo professor Núbio, um grande abraço à professora Francisca. Meu amigo Valdi Poeiras está nos ouvindo também. Um abraço para toda essa gente boa aí de Porto Nacional. Um grande abraço, excelente noite. Muito obrigado por prestigiar o Eu de Cá, Você de Lá. Muito obrigado. E aqui em Brasília, na Ceilândia, está Maria de Jesus nos ouvindo, na Ceilândia, no Distrito Federal. Alô, Maria de Jesus, aqui em Ceilândia, muito obrigado, excelente noite. Opa! O Expedito Peçanha de Oliveira, lá de Capelinha das Graças, Minas Gerais. É a primeira vez que ele participa, viu, o Maurício? Expedito Peçanha. Peçanha de Oliveira, de Capelinha das Graças, Minas Gerais. Você conhece? Das Graças, não. Eu conheço a outra aqui. Eu perguntei de chuva, não, das Graças. Obrigado, Expedito, aí em Capelinha das Graças, Minas Gerais. Expedito Peçanha de Oliveira, né? Muito obrigado, Expedito. Quem nasce em Capelinha das Graças... Cheio de graça. Cheio de graça. Abençoado. Obrigado, Expedito. É que todo dia está na...